No Vale do Aço, uma operação da Polícia Militar mandou para a cadeia um homem de 27 anos. Ele é suspeito, segundo as investigações, de traficar entorpecentes. A ocorrência, que teve início no meio da rua, em Coronel Fabriciano, terminou dentro de um apartamento com a apreensão de mais de 70 quilos de drogas. A polícia agora quer saber se existe a participação de comparsas. De acordo com a PM, a ocorrência começou quando um homem em atitude suspeita foi abordado em um veículo na cidade de Coronel Fabriciano. Durante as buscas, os militares encontraram drogas no painel do carro e as chaves que levavam a um imóvel. Chaves né, de outro veículo e chaves de residência. E durante essa busca, surgiu uma outra informação, uma segunda informação, dando conta de que esse indivíduo mantinha. É, um apartamento na cidade de Timóteo, inclusive fornecendo endereço desse apartamento. Foram mais de 75 quilos de drogas apreendidos durante a operação da Polícia Militar: maconha, pasta base de cocaína, uma prensa hidráulica. Munições e dinheiro foram apreendidos em um apartamento em Timóteo. Durante a operação, a polícia militar conseguiu chegar a um apartamento em Timóteo, onde funcionava uma espécie de laboratório para preparo e distribuição das drogas. Além do homem de 27 anos preso, a polícia ainda investiga se há outros envolvidos. E durante as buscas nesse apartamento, foi localizado a aproximadamente 52 quilogramas de uma substância esverdeada análoga à maconha. Em continuidade, localizada ainda em outros materiais relacionados ao tráfico de droga, uma prensa e aproximadamente 25 kg é, de uma substância análoga à cocaína. Obviamente, a Polícia Civil vai realizar os devidos exames para comprovação. De que ser maconha e ser cocaína. O material apreendido foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil. O suspeito, segundo a PM, possui passagens pela polícia e não deu informações sobre a logística de distribuição dos entorpecentes. A Polícia Civil era deve dar continuidade a essas diligências, né? investigação, exatamente para comprovar a participação de outras pessoas né, e a dinâmica aí do da. da preparação e da venda dessa droga aqui na região o homem de 27 anos ele já é conhecido no meio policial sim conhecido no meio policial é, no entanto em que pese já conhecido pela prática de crime não quis fornecer nenhuma informação a respeito